Demora pra mim postar os vídeos, a minha vida anda meio corrida, mas eu vim fazer um vídeo hoje da maquiagem que eu vou usar no casamento da Lu, minha amiga, que vai ser dia 19 de dezembro. Eu tô gravando o vídeo hoje, já que é pra dar uma ensaiada. Eu peguei essa maquiagem lá no canal do YouTube da Andressa Goulart e eu achei bem interessante. Então a gente vai começar. Lá ela usa uma paleta de sombras, que é uma paleta de sombras dela, que é da Andressa Goulart. Eu não achei essa paleta pra comprar, então eu vou tentar me aproximar. Eu vou usar essa sombra aqui. Eu peço desculpa se estiver muito longe, eu tô gravando em outro lugar e com uma outra câmera. Ela é brilhosa, é um rosinha, bem brilhoso. E a Andressa Goulart, ela começa a maquiagem com a sombra da paleta dela, que chama Cara de Rica, que é uma sombra bem próxima dessa, que é pra ficar bem iluminado. Eu já gravei, eu já preparei a minha pele, depois eu ponho embaixo do vídeo todos os produtos que eu usei pra preparar a minha pele. Você vai passar ela só na pálpebra móvel, em toda a pálpebra móvel, que é pra dar uma iluminada. É uma make bem interessante, é pra usar com roupa vermelha, e eu vou ser madrinha. E o meu vestido é vermelho, então eu tava procurando. Entre várias as maquiagens que eu vi, a que eu mais gostei foi a maquiagem da Andressa, super simples, poucas cores de sombra, poucos pincéis, qualquer pessoa pode estar fazendo, mesmo sem os pincéis apropriados. Bom, eu já passei em toda a pálpebra móvel. Agora eu vou usar uma sombra marrom, que é essa sombra aqui, marrom, opaca, que é da eu nem sei de onde é isso, gente. Eu ganhei esse quarteto de sombras faz um tempo. É da Giverny. Não sei se dá pra ver. Faz um tempo que eu ganhei esse quarteto de sombras. Eu vou usar um pincel de precisão da Macrylan, é esse aqui, o 907. Eu comprei esses dias, esse pincel não é de cerda natural, é de cerda sintética. Eu prefiro pincel de cerdas naturais, todos os meus pincéis são, menos esse. Eu não achei de cerda natural. Você vai passar no cantinho do olho e até a metade do côncavo. Aí você vai dar uma leve esfumaçada. Aí eu vou pegar o meu pincel de esfumaçar, que é o B905, da Macrylan, e eu vou esfumaçar com ele. Não é pra deixar o olho bem marcado, você nem precisa pôr muita sombra. Você vai dar uma esfumaçada, misturando com a sombra clarinha. Eu gosto de olho esfumaçado, então eu esfumaço até aqui em cima, mas cada pessoa faz do jeito que quer. Eu tô usando essa sombra opaca porque as outras marrons que eu peguei eu não gostei. E como é uma maquiagem pra vestido vermelho e vai um batom vermelho, eu optei por essa sombra marrom opaca. Com o mesmo pincel que eu usei de precisão, que ele não é chanfrado, eu vou pegar essa paleta aqui, que é da TG, que eu ganhei também, e vou pegar o grafite. Eu vou pegar o grafite. Tô pegando o grafite. Só um pouquinho. Vem aqui no canto do olho. Dou só leves batidinhas. Segundo a Andressa Goulart, isso deixa o olho um pouco mais aberto. Sobe um pouquinho só pra cima. Bem de leve. Uma coisinha bem de leve.
agora pra finalizar, eu pego o mesmo pincel que eu apliquei a sombra. Eu vou pegar de novo essa sombra aqui, a clarinha, e vou passar lá em cima do olho, lá rente a sobrancelha. Já dá uma iluminada. Apesar de que o meu fixador de sombra já é iluminado, então já tá iluminado. Gente, eu sei que as meninas fazem sobrancelha com sombra. Eu não faço sobrancelha com sombra. Minha sobrancelha tá toda torta. Então eu vou dar uma retocada na sobrancelha com lápis de olho mesmo, da Senza. Preto. Adoro essa marca de maquiagem. A maquiagem deles 3D é maravilhosa. Aí eu reforço a sobrancelha. E quando a gente passa a base, a sobrancelha da gente fica branca, coitada. Então a gente vai retocar a sobrancelha, só pra não ficar com aquela cara de morta. E ó, já retoquei. Minha sobrancelha não é quadrada, não quero mais levantada, e então... Agora eu vou passar, vou fazer um leve delineado. Eu comprei esse delineador de lápis da Vult. Abri agora, nunca usei, eu sou péssima pra fazer delineado. Vamos ver que bicho que dá. A gente faz um delineado bem íntimo aos cílios. Bem eu peço desculpa esse barulho de fundo. É que eu moro próximo da quadra da Escola de Samba Nenê da Vila Matilde e hoje está tendo ensaio. Então, essa música de fundo que vocês ouvirem não é aqui. Bom, ficou muito bom delineado, até porque é a primeira vez que eu uso a caneta. Eu não vou pôr os cílios postiços hoje, mas no dia da festa eu vou usar os cílios postiços. É como eu tenho problema de sensibilidade nos olhos, eu quase não uso lápis na linha d'água, porque às vezes me dá alergia. Eu uso um negócio que chama Cajal. É o preto, Cajal, ó. Esse aqui é da marca Anaconda. A Vult também tem Cajal. Aí vou passar na linha d'água até a metade, não vou chegar lá no finalzinho do olho. Sabe por que eu gosto do Cajal? Porque o Cajal já dá aquele efeito esfumado embaixo dos cílios, na linha d'água. Você não precisa vir com... pra estar esfumando, que a Andessa esfuma. Eu tenho um olho meio de japonês, gente. Não tem jeito. Pra finalizar os olhos, eu vou estar usando a máscara de cílios Extra Volume, da marca Vult, que eu tenho. Mas eu vou comprar o que o Avon lançou, que eles estão chamando de efeito cílios postiços. Eu vou comprar e vou fazer um vídeo pra vocês. Como eu tenho uma miséria de cílio, que no dia do casamento eu irei colocar cílios postiços, irei ficar tudo de bom nas fotos.
os olhos estão prontos, é isso, mais ou menos isso. É, eu vou passar um batom da Diorifique, que eu ganhei também faz um tempo. É a cor 03, é um vermelhão lindo e maravilhoso. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou tirar umas fotos pra pôr, porque eu sei que a câmera tá um pouco longe, apesar de eu ter puxado o zoom. Eu tô fazendo um experimento, porque eu comprei um tripé e eu trabalhava com a câmera em cima do móvel. Agora eu tô trabalhando com o tripé, então eu tenho que me adaptar. E vamos ver se a gente grava mais vídeo pra vocês. Beijinho. Quem curtiu o vídeo, coloca curtir, um gostei. Se você não gostou, coloca gostei também. Assistam o vídeo até o final. E quem quiser se inscrever no meu canal, é só clicar no botão se inscrever. Beijos, tchau, até o próximo vídeo.